Alô, você! Está no ar TV Cidade Show, sempre gravado aqui do Igaraçu Grill. Deixa eu te explicar onde é. Vindo o sentido Igaraçu Recife, logo depois da Praça de Cruz de Rebouças, área de lazer. O primeiro posto à direita, você encontra aí, ó, Igaraçu Grill. Amplo estacionamento. Aqui você é atendido com excelência. Um salão espaçoso, confortável. Agora vamos falar do que mais interessa: carnes nobres, acompanhamentos maravilhosos. Olha, só aqui no Igaraçu Grill. Agora, quer saber o valor? R$ 24,99. Isso existe? Vem pra cá, aberto de terça a domingo. Igaraçu Grill. Rodízio R$ 24,99. Dá uma olhadinha nessa carne aí caindo, ó. Ó, ó. Nossa. Igaraçu Grill. Agora, deixa eu te perguntar uma coisa. Você é líder? Líder é quem tá sempre em primeiro. Vem fazer parte da conexão dos líderes. Líderes Internet. Aqui é internet de verdade. Mas o programa de hoje está sensacional. Daqui a pouquinho, aqui na bancada, eles, Naldinho e o nosso técnico Fabrício. A gente vai debater futebol e esporte amador. Logo depois, tem aquela notícia para gerar comentário. Deixa eu te contar de hoje. Imagina que um chinês casou com uma chinesa. Tiveram vários filhos. Imagine, a esposa está sendo processada porque deu ao marido filhos feios. Será que isso tem sentido? Daqui a pouco você vai saber por quê. E depois a gente vai receber Beto Moraes, o homem da lambada. Daqui a pouquinho, tudo isso aqui no TV Cidade Show. O show da TV Cidade. Agora, vamos ver aquela carnezinha caindo e a gente já volta com a bancada do esporte. Vamos lá. E já começando o programa de hoje com o esporte da gente. Tá aí o grande técnico Fabrício e tá aqui Naldinho, o diretor de esporte. Bom, vamos direto para os gols da rodada. Me conta aí do jogo do esporte 3-1 no Operário. Boa tarde a todos. É, realmente o esporte fez a melhor partida do campeonato, muito emocionante, certo? Solta aí Simone, os lances. Já começou em cima, aplicando como deveria ser, né? O Hernandes perde esse gol aí, mas em seguida se redimiu, né? E só dá esporte, né? O esporte atacando, sempre atacando. O Operário veio com uma formação muito defensiva. Né, veio realmente para empatar, né? Só no contra-ataque. E jogar pela uma bola, um golaço aí de Hernandes, bem posicionado, uma bola difícil isso aí, viu, Ed? Muito difícil você esperar o tempo dessa bola. Você vê, ó, milímetro. Não tava impedimento, de trás, né? Veio de trás. E o Sport continuou aí, ó. Leandrinho aí com essa bola. Já o segundo tempo. O Sport continua massacrando, ó, em cima. Vê quantas defesas aí, ó. Três tentativas seguidas. Rapaz, se esse goleiro é do Cartola, isso, marcava seis pontos. É. Rodrigo Viana já foi goleiro do São Bento, muito bom goleiro. Mas vê aí as defesas que ele fez, intervenção. E a Sport cedeu esse contra-ataque aí, né? E aí o pênalti, né? Esse agarrão sutil, né? Éder tendo a sua oportunidade da titularidade. Então, depois desse pênalti aí, todo mundo pensou o quê? Agora o Sport vai perder. Um homem a menos, 1-1, dentro de casa, com a pressão da torcida. Mas aí, Helder, foi onde veio o diferencial, de mostrar que o Sport está ao crescimento. Gol de Charlie, muito merecido, né? Pela doação de uma casquinha, não foi? Uma casquinha que ele tirou, né? E já merecia, né? O Charlie é muito esforçado, né? É um jogador aplicado. Matou o goleiro. Matou o goleiro. E foi um divisor de água esse gol de Charlie. Com isso aí, o Sport pegou a moral, continuou atacando, ó, e golaço aí. Esse foi lá, né? Esse aí, Guilherme também merecia esse gol aí, que é se esforçando muito. E aí matou o jogo, né? Esses 3-1 com o homem a menos fez toda a diferença, né? Foi a melhor partida do Sport. Ô Naldinho, o esporte está numa situação tão boa que ele não é alcançado, mesmo se perder, ele não perde a terceira colocação. E ele pode ir para segundo agora, porque na rodada de ontem, o Atlético
goianiense, né? Isso. Ele perdeu. Então, ele está um ponto só na frente do Sport, e o Sport pode pular para segundo, e mesmo que perca, quem está em quarto nem encosta. Nem encosta, realmente. O Sport vai enfrentar agora o CRB, né? Está se mobilizando um número de torcedor muito grande, né? Eu diria até mesmo com uma promoção muito boa, interessante. R$500 com o ingresso pago e a viagem também. Então, o torcedor que quer lotar mesmo lá o Repelé, né? O espaço oferecido ao Sport, vai ter oportunidade e um preço legal. E como o CRB é o pior anfitrião, né? Aquele mandante, né? O pior mandante, né? Que ele vence fora e perde em casa. Então, o Sport tem grande chance de sair de lá com os 3 pontos, né? E em segundo lugar. Em segundo lugar, que é o melhor. Fora do jogo, deixa eu te fazer uma pergunta. O estádio, eu já trabalhei muito lá. O estádio do CRB e do CSA é o Rei Pelé. Você acha, estavam pleiteando mudar para a Rainha Marta. Você acha isso justo? Mais do que justo, sabe? Porque é a valorização da mulher no futebol. E assim, sabe, tem vários campos, vários estádios no Brasil que já tem esse nome, o Rei Pelé. Então, com todo respeito ao que o Pelé foi, né, eu acho que é mais uma conquista da mulher, né? A Rainha Marta aí, ó, quantas vezes seguido sendo a melhor do mundo. Então, na cidade onde ela nasceu, isso, tem uma homenagem dessa, Helder. O importante também é porque é em Maceió, em, né? Maceió, justamente, em Maceió. Então, seria a melhor coisa do mundo se isso aí for concretizado. Chegou a vez do esporte feminino. E seria muito bom se realmente mudasse, né, Rei Pelé para Rainha Marta. Vê que coisa linda. A coroa continua mesmo. A coroa ia valorizar muito o nosso Nordeste, as mulheres. E as mulheres vão chegar com força aí. Vocês vão ver. O campeonato feminino vai bombar daqui a pouquinho. Como o futebol é engraçado, né? 40, não. Já estava no desconto, não é isso? Nos acréscimos. Faltava um minuto para 49 minutos, salvo engano. É, o 49, era até, ia até 50. Estava tudo perdido. O Náutico passou das semifinais, aí teve aquele pênalti, né? O Náutico ganhou na disputa de pênalti. Primeira partida da semifinal, despachou o Juventude. Agora está na final com o Sampaio Corrêa e abriu uma vantagem. Isso. Me fala aí dos lances e depois vamos falar sobre o que é que vocês acham do... Vai ser campeão mais um pernambucano da Série C. Helder, desde da semana passada, né? Na terça-feira passada, quando me foi perguntado em relação se o Náutico é possível, né, trazer esse título, né? Agora eu estou me recordando aqui. E aí eu falei algo que eu me lembro bem, fiz alusão em relação ao momento do Náutico, né? Então, assim, o Náutico, ele vem vivendo esse momento de confiança muito grande. Então, quando a gente pega as últimas partidas, a gente vê isso acontecer dentro de campo, né? Então, assim, foi o que aconteceu no último jogo agora. Os atletas, todo o coletivo, muito focado no jogo, sabe? Todo mundo determinado, todo mundo correndo em busca do resultado. Então, esse momento que o Náutico vive é um divisor de águas muito importante para que o Náutico conquiste o título da terceira divisão. Agora, foi que eu estava comentando com o Naldinho, ele precisa ir ao Maranhão e entender que, do mesmo jeito que ele fez 3 gols, né, aqui no Recife, lá o Sampaio também, como é muito forte, pode acontecer. Então, assim, os atletas precisam ir com o pensamento de que não tem nada a ganho e continuar concentrado dentro de campo, né, a mesma concentração que eles vêm tendo para que eles consolidem esse título. Mas, de fato, é uma vantagem muito grande e que depende só deles para que eles tragam esse título tão esperado pela nação alvirrubra, que é um título nacional. E não tem gol fora não, né? Não tem, né? O que é que acontece? Se o Sampaio faz 2 gols lá, né, isso, então a decisão vai para os pênaltis, não é isso, Naldinho? 2 gols vai para os pênaltis, esse é o regulamento, né? 1-0 ainda dá Náutico, né? Dá Náutico, entende? Então, assim, é o grupo, depende do grupo, eles precisam continuar focados, mas o momento é do Náutico. Bora ver os lances aí? Vamos ver os lances. Essa falta aí, né? Isso. Começa com essa falta, né? O Náutico jogando em casa, né? Mostrando
essa força, a torcida do Náutico que vem fazendo é algo muito lindo, né? A fazer até menção em relação à torcida do Náutico, porque tem comparecido e tem empurrado o time. Então, tem feito uma festa muito linda jogando nos Aflitos. Então, tem sido importante a torcida, tá certo, Helder? Deixar isso aqui é claro, tá bom? Mas a gente vê o Náutico já ir pra cima, né? O Náutico jogando em casa. Pênalti, né? A gente vê segurando, não marcado. Né? Mas a gente vê o Náutico continua em cima. Né? E aí um lance de bola parada. A bola parada ela tem sido importante hoje no futebol. Tem decidido muitos jogos. E a gente vê aquele bate-rebate na área. E o Náutico acaba... E não foi impedimento ali não, né? Porque foi o próprio jogador, bateu no... Né? Mesmo que ele tocasse de cabeça, era impedimento? Ele estava impedimento. Se a bola... Ele atrapalhou ninguém. Ele foi inteligente, ele não atrapalhou, né? Ele estava impedimento, pode ver, ó. Mas quando a bola vem, né? Ó, bate, volta, ele continua em impedimento, né? Mas ele, ó, não participa, ele sai do lance, né? Ele faz essa leitura que ele estava em impedimento, né? E aí o Sampaio agora pra cima, né? E um golaço do Sampaio, deixar bem claro aqui. A gente vê a concentração do atleta, né, Helder? Assim, destacar que ele estava bem concentrado. A bola tá do lado contrário, mas ele tá lá e tá concentrado. Então a bola sobra, ele com toda a concentração no meio dos dois zagueiros lá, né? Ele chega finalizando, pega de primeira, ele não pensa para finalizar, ele chega já chapeando. Então pegou na veia. Então um gol de inteligência e de concentração também, né? Tá no momento certo e na hora certa para fazer esse gol, né? Então um lindo gol, um belo gol, empata o jogo, né? Mas a torcida do Náutico, ela continua empurrando, né? Não esfriou, então mais uma vez aqui falar da importância da torcida. E o Náutico continua pra cima, e aí chega, isso, essa bola alçada na área, né? E aí um belo gol, ele sobe, né, Helder? Ele se antecipa. Porque esse tipo de cabeceada dele, Helder, é difícil, porque ele não pega frontal. Ele faz todo o movimento meio que na diagonal, né? E ele antecipa, pode ver lá, ó. Entendeu? Ele quase saindo meio que daquele ângulo ali da baliza, né? Mas ele sobe, ele faz o movimento do cabeceio. É um gesto técnico desse cabeceio, né? Melhor falando. Muito, muito bem elaborado. Pênalti aí, não? Vamos ver o lance. O lance novamente, chegou. Faz o giro. Olá. E aí, Naldinho? Houve a falta, mas foi fora da área. Fora da área. Aí foi fora da área. Fora da área. De fato, olhando agora por esse ângulo, fora da área. E aí segue, né? Mas o Sampaio também, Helder. Ressaltar que o Sampaio também não veio, né? Só pra se defender, né? Não. O Sampaio, ele mesmo perdendo o jogo 2-1, mas ele foi lá e tem sempre saindo pra buscar. E aí agora foi coroado, né? A gente vê a comemoração do técnico do Náutico aí, porque ele sabe da importância, né? Desse 3-1, né? Desse terceiro gol. Então, Jonathan, né? Então, cobra o lateral. O lateral está, né, sendo usado agora como arma mesmo. Como arma, isso, e de colocar a bola na área. Pois é, não tem impedimento, né? Então, colocar a bola na área lá e foi feliz, ele domina bem a bola, né, Helder? E ele chega já finalizando. De repente, se ele domina essa bola, se ele espera a bola bater no chão para tá sair, ele não faz esse gol. Mas ele é muito rápido, pode ver, ó. Ele faz o movimento, ele já domina a bola, né? E ajeita a bola para a finalização, né? Então, muito inteligente também, um belo gol, um belo gol. O Náutico tá de parabéns, agora, olha lá, ainda teve Sampaio, nossa. Teve o Sampaio ainda, o Sampaio, que nem eu disse, não veio pra só se defender, Helder, veio pra jogar, então é por isso que eu quero dar ênfase aqui, que o jogo lá, né, se aqui nos Aflitos eles vieram com essa proposta de jogar também, então lá eles também não vão, prestando resultado, assistir o Náutico jogar, lá eles vão pra fazer o resultado, então o Náutico tem que entrar concentrado. E se o Náutico for com essa proposta de só se defender, o negócio pode dar errado. Sim, tem que fazer o que o Sampaio fez. Assim, não é que ele vá se utilizar da mesma, né, da mesma proposta, porque eu sempre digo, Helder, que cada jogo ele vai ter sua história, né? Então, assim, o Náutico também, ele com esse resultado de 3-1, ele também não vai lá para estar se expondo tanto, né? A ponto também de tomar o gol. Então ele tem que estar atento nisso, né? Eu vi também que aqui nos Aflitos o Náutico bem posicionado defensivamente. Né? Eu vi o Náutico quando perdia a bola,
tanto jogando no, com as linhas mais altas, mas quando o Sampaio conseguia romper essas linhas, né, ele descia mais as linhas, né, e fazia aquela marcação num bloco bem mais médio, então bem posicionado o Náutico. Então é a proposta que o Náutico vai fazer lá, né? Deixa eu te fazer agora uma pergunta de curiosidade para um técnico, viu, Naldinho? Houve um problema, não posso dizer que é problema, mas houve um bafafá aí que com o ex-técnico do Náutico, como é o nome dele? Roberto Fernandes, que teve uma hora que vazou no microfone e ele disse para Camutanga: burro, caba burro danado. E aí? Aí já saiu uma reportagem agora que ele elogiando o Camutanga. Isso foi uma atitude que saiu, ele deveria ter guardado isso, foi antiprofissional. O que é que você comentaria sobre isso? Olha, Helder, na hora da pressão, né? Assim, eu estava até comentando mais cedo com o Naldinho sobre o lance, né, de Paulo Henrique Ganso, né, e Oswaldo, né, de Oliveira, né, toda aquela confusão que Ganso sai do jogo e acaba saindo insatisfeito e sai xingando o técnico, né? Enfim, mas o técnico, a gente precisa entender o seguinte: o líder, ele precisa ter uma postura de líder, certo, né? E mesmo que em determinadas situações, no calor do jogo, o líder, ele tem que entender, ou qualquer pessoa precisa entender, que não vai agir pela emoção naquele momento, porque de cabeça quente possa ser que venha acontecer essas situações. Certo. Então, assim, na minha opinião, né, de repente outras pessoas vão dar opiniões diferentes, mas na minha opinião, essa atitude de Roberto, né, ele enquanto líder, trabalhando com pessoas, não pode dar uma declaração dessa forte, porque é algo muito forte você chegar assim e chamar um ser humano de burro, entende? Mesmo com todo o erro, mesmo com todas as limitações e todas as falhas, né? Mas se a gente já vai diretamente, né, indo nessa ferida e falando essas barbáries aí, como é que vai se sentir o ser humano, né? Então eu tô falando aqui enquanto ser humano também, certo. Né? Então, assim, a gente precisa ter todo um jeito, ter todo um cuidado para se reportar a outra pessoa mediante o erro, mediante a falha, porque vai chegar com todo jeito e vai mostrar onde é que está o erro para que venha consertar. Mas não está com essas palavras, né, que vai acabar, claro, deixando, machucando, né, machucando e deixando aquele ser humano ferido. Então, é uma declaração muito dura que se pode evitar. Fabrício, você é um técnico novo, né? Mas tem uma experiência já, é campeão, está fazendo um trabalho belíssimo aqui em Igaraçu. Mas eu gostaria também de fazer uma outra pergunta a você, como técnico. Como é que age um técnico que vai treinar Neymar, que vai treinar Cristiano Ronaldo? Como é que ele consegue se dar respeito? Olha, Helder. Imaginou que de repente a seleção de Igaraçu chegasse Neymar para jogar. E como é que tu ia dizer, ô, bicho, tá errado, tem uma situação. Helder, eu já me peguei pensando sim, né? Mas assim, de fato, é difícil. Né, todos os treinadores, eles dizem isso, que é difícil trabalhar com estrelas, né, numa equipe. Mas assim, eu sempre digo o seguinte, Helder. Todo mundo, né, todo staff que está no trabalho precisa entender o seguinte: que ninguém é mais importante do que a entidade. Sim. Né? Neymar, ele não pode se colocar acima da entidade, por exemplo, PSG. Certo. Né? Então, assim, o treinador, ele vai trabalhar, né, e mostrando isso para o grupo. Estamos aqui, né, por uma jornada, estamos aqui todo mundo com um objetivo, mas primeiro, não podemos colocar os objetivos pessoais em cima do coletivo. Que massa. Né? Porque estamos falando de uma modalidade coletiva. Sim. E se estamos falando de uma modalidade coletiva, os objetivos individuais não podem estar acima. Que entende? Massa. O futebol não é um esporte, por exemplo, como tênis. Sim. Tênis individual, por exemplo. Que está ali o atleta individual que depende só dele, porque tem todo o staff e a comissão, por exemplo. Mas o futebol tem todo o coletivo ali dentro de campo. Então um atleta, ele não pode se colocar enquanto acima do coletivo. Então o treinador, ele precisa deixar isso claro desde o início da jornada, né? Então, assim, o perfil do treinador, né, que vai passar para o grupo e ele vai se mostrando para o grupo como é a maneira que ele trabalha. Então essas estrelas, eles precisam se adequar, né, ao líder que está lá. Mas essa virtude de colocar
né, o coletivo acima dos seus interesses. Isso é algo fantástico que o treinador ele vai trabalhar, né, dentro dessa linha com todo o grupo. Mas vamos lá, vamos para o esporte amador? Vamos. Me diga uma coisa, cadê o nosso campeão? O nosso campeão está chegando agora às 13 horas, está desembarcando de São Paulo. O nosso campeão Sandro Valério, né, campeão, um atleta paraolímpico, está desembarcando com mais um recorde na prova, né, de arremesso de peso, arremesso de dardo. E para a gente é uma felicidade muito grande estar recebendo esse atleta, que a história dele é exemplo de vida para muitos cidadãos de Igaraçu. E é um prazer estar aqui falando sobre ele e sobre as conquistas dele, né? Que é umas conquistas que vem diante de muita luta para alcançar os objetivos. E a TV Cidade Show, será que vai ter a honra de receber de Igaraçu Grill terça-feira esse rapaz aqui? Com certeza ele vai estar aqui falando da emoção da conquista e da emoção de estar representando Igaraçu para o mundo inteiro, né? Para o mundo todo aí, está representando muito bem a nossa cidade. E vai ser uma emoção para a gente, porque ele vai estar aqui trazendo as conquistas, né? As medalhas, né? Aqui ao vivo para todo mundo. E aí eu estou esperando todos vocês para terça-feira, né? Terça-feira ele vai estar aqui conosco. Vamos lá, Sandro, a gente está esperando você mesmo terça-feira, e vocês fiquem ligados aí, né? Que agora a gente vai, toda quarta aqui, a exibição, a gente grava na terça e na quarta vai no ar. Agora, meu filho, me fale da seleção do Igaraçu. Ganhamos de novo, empatamos, diga aí. Não jogamos, né, esse final de semana. Possivelmente jogaremos sábado, né, e o adversário será o Retrô. Né, os donos da casa, né? É um clube que vem surgindo aí com muita força, né? Há muito investimento, né? De muitas condições, mas a gente tem mantido um foco, é um trabalho além do normal. Ontem teve treino e eu estive conversando na segunda, né? Aí a gente esteve conversando com o grupo a importância de mantermos esse foco, né? E eu passava os méritos para eles, porque o grupo, os garotos, né? É sensacional, Helder. Eles gostam muito de treinar, eles gostam muito de trabalhar, estão sempre nos treinos. Então, assim, estamos de fato vivendo um momento único, né? E momento de consolidar e seguir crescendo, né, dentro da temporada. Então, assim, esperamos que a gente continue nessa crescente e que possamos colher bons frutos. Eu não canso, às vezes parece até chato elogiar tanto, mas eu não canso de elogiar a competência de Fabrício, né? Fabrício, inclusive, ele no dia que a gente tiver esporte aqui ao vivo, sendo gravado, sem ele ser técnico, eu quero que ele seja comentarista. Pense no cara que as palavras fluem, isso deve dar uma pré-eleção que é super legal. TV Cidade, qualquer dia desse, vai fazer esse bastidores da seleção do Igaraçu, que eu acho que vai ser legal, porque a gente valoriza ainda mais tanto a garotada, como também os profissionais, né, que estão por detrás aí da seleção. Agora, Naldinho, e o campeonato, o campeonato de Igaraçu, começa quando? Já está rolando, viu, Ed? Quero aproveitar aqui o espaço da TV Cidade para divulgar o momento histórico que viveu Igaraçu esse final de semana. Tivemos pela primeira vez uma partida do campeonato de Igaraçu no distrito de Três Ladeiras. Uma festa, Eldeoli, fora de série. Como é bom sentir o calor do pessoal de Três Ladeiras. Quero parabenizar as duas equipes. O jogo foi 1-1. É o clássico de lá, o clássico local. Vila Nova e o Santos. O Santos, um abraço aí ao presidente Léo, né? E o Vila Nova, o meu amigo Maurício. Então, fizeram uma verdadeira festa, Eldeoli. Foi só futebol. É uma partida equilibrada do início até o final. Lotou a margem do campo, né? Lá não tem arquibancada ainda, mas o aceiro, como a gente fala, né? O aceiro do campo ficou cheio. Os pequenos comerciantes ficaram maravilhados, porque venderam tudo que levou. Né? Então, festa em Três Ladeiras,
quero agradecer mesmo aí a educação, tanto da torcida como dos jogadores e a organização daqueles que fazem o futebol de Três Ladeiras, né? É, um abraço aí para a subprefeita Nádia, que ajudou a gente lá na comissão, o meu amigo Eudes e todos que fazem parte da associação de Três Ladeiras, que lá tem associação, viu? A gente se organizou lá e todas as equipes de Três Ladeiras, são 8, viu? 8 equipes lá em Três Ladeiras e depois dessa partida tem várias equipes de lá querendo participar do campeonato de Igaraçu. Então foi muito bom, momento único para ser registrado mesmo. Então em toda a história de Igaraçu foi a primeira partida do campeonato de Igaraçu em Três Ladeiras. Você vê que coisa interessante, né? E que eu acho que nunca tinha sido pensado. O campeonato pernambucano antigamente era tudo concentrado na capital, né? Só o central que levava o jogo para Caruaru. Mas agora não, agora o Salgueiro tem jogo em Salgueiro, Pesqueira. E isso, essa interiorização do esporte é fundamental. E isso, essa ideia de levar a rodada, né, dos times que, locais, imagina, ir lá para Três Ladeiras, de repente, sei lá, né, ali em Nova Cruz tem um campo lá, quem sabe que se organizando, H-Menon. Pô, mas maravilhoso, porque o cara dá o meu jogo é em casa. Olha, parabéns, vocês estão fazendo, não é missa de cor presente não, a gente vê realmente fazendo um trabalho maravilhoso. A gente precisa sim, né, dar mais apoio, né, isso sempre, sempre vai precisar. E a gente vai buscar isso, eu tenho certeza que vocês têm essa visão, dar mais apoio também ao judô, né, que teve aqui a semana passada, apoio à capoeira, os outros esportes, basquete, não sei qual foi de vocês que me falaram de basquete, que está muito bem, né? Então a gente tem de estimular essas pessoas para que se faça. A gente está vendo aí, né, tem um vereador fazendo, eu acho que eu já disse da semana passada, tentando levar os jogos estudantis para fazer ali em Mangue Seco. Que aí seria estupendo, né? E tu já imaginou aquela orla ali, ter uma arena, né, para jogar futebol de areia, vôlei de praia. Quem sabe a gente tem o litoral. E por que não usa, né? Eu lembro que quando a gente trabalhava com um programa de turismo, eu conheci, um abraço, o André. André Quirino, não é isso? De lá de Limoeiro. Acredita, Limoeiro não tem praia. Sabe o que foi que ele fez? A rodada do voleibol de praia em Limoeiro. Aí disseram para ele, mas não tem praia. Ele disse, eu boto areia. Você não precisa do mar, precisa da areia. Né? Ali não, ali a gente tem aquele espaço ali no estacionamento. Tu já imaginou ali, né, pegar umas areias, botar ali, né, fazer uma arena. Que a gente merece isso aqui. A gente merece uma churrascaria desse porte e tá aqui. Só pegando, né, carona no que está sendo falado, né, em relação a levar essas rodadas do Campeonato de Igaraçu para as comunidades, é algo fantástico, né? E a gente vê movimentando, né, as comunidades, e aí muitas comunidades, né, vai e faz toda aquela festa e acaba movimentando também toda a parte econômica também daquela região, daquela comunidade. Sim, porque os comerciantes vão estar envolvidos lá com suas vendas, então é algo muito, muito show, né, algo maravilhado mesmo, é fantástico, né? Então tem que continuar fazendo isso mesmo, oportunizando, né, pessoas a viverem esse momento, né, a participar desse momento, né, e é fazendo isso mesmo, é indo até as pessoas, é levando para as pessoas esses momentos, né, de esporte, de lazer. Eu sempre digo o seguinte: se as pessoas não podem vir, então que leve, né, que vá até as pessoas, né, porque aí não vai ter desculpa, né, por exemplo, para se ter o lazer, né, aquele momento único. Então tem que continuar fazendo isso mesmo, né, e desenvolver mais e mais projetos, né, que não fique, né, a nossa ideia, né, eu falo a nossa porque eu estou diariamente com o Naldinho, né, então o pensamento de Naldinho, por exemplo, é que se tenha mais e mais projetos, né, eu acompanho isso,
não só na área do futebol, a gente conversa muito, mas que se desenvolva outras modalidades também, né? Que do mesmo jeito como o futebol é forte hoje, mas que há outras modalidades, elas também possam ter essa força, né? E a gente tem atletas, né, que compõem essas outras modalidades também. Então essa é a ideia, oportunizar e levar essas práticas esportivas e desenvolver mais e mais essas outras modalidades com as pessoas, né, trazendo as pessoas para perto. Eu primeiramente agradecer, né, ao meu Deus, né, pela oportunidade de estar aqui com vocês, né, agradecer a ele por esse momento tão, tão magnífico que a seleção de Igaraçu está vivendo hoje, né, em uma competição tão importante, representando bem a cidade. Pelo terceiro ano consecutivo a gente consegue, né, representar bem nossa cidade. Então eu tenho só que fazer menção ao nome de Deus, né, porque sem ele nada dessas coisas são possíveis, né? Tudo que a gente conquista hoje nós temos que atribuir todo o mérito, né, a ele. Então eu sempre falo que é para nossa alegria, mas a honra e a glória a gente deixa, eu costumo deixar para Deus. Então agradecer a ele por tudo isso que vem acontecendo, agradecer a vocês pelo espaço aqui também, e é isso. Muito massa, muito massa. E aí, Naldinho? Quero agradecer a TV Cidade por mais esse espaço dado para o esporte de Igaraçu, né? Dizer a todos que foi aprovado mês passado um pacote de obras dentro de Igaraçu, para que seja todo ele destinado em iluminação de campo de futebol, né? Está contemplado o Poeirão, o Campo Murado, o campo da Vila da Chesse, o H-Menon, sendo eu que esses trâmites não são tão rápidos como muita gente acha que é. Então tem toda uma burocracia, porque você está lidando com dinheiro público, certo. E hoje dinheiro público não é brincadeira. Então os projetos têm que ser todo bem finalizados para poder vir para a execução. E em nenhum momento o nosso prefeito Mário Ricardo esqueceu de Cruz de Rebouça, tanto é que está aí ficando pronto o centro de iniciação esportivo, que está sendo aqui pertinho do CR, e a gente espera que em brevemente a gente esteja aí com mais uma praça esportiva para incentivar o esporte na nossa cidade. Um abraço aí a todos e, Helder, mais uma vez agradecer esse espaço que você está dando para a gente divulgar o esporte amador na nossa cidade. Eu agradeço a vocês, né? Porque esse programa não existe, essa parte de esporte, sem vocês. Eu acho que deu liga ao time da gente, né? A gente está falando, são pessoas do bem, né? E a gente está levando o esporte pernambucano e de Igaraçu. E vocês da cidade vizinha, está aberto, né, o espaço para vocês. Quero agradecer também para quem quiser anunciar no nosso programa. Dá uma força para a gente aí, anuncia, liga aí para a TV Cidade e anuncia para a gente. Agora a gente vai chamar, vai mostrar novamente aqui a beleza dessa casa. Está cheia hoje, graças a Deus. E vocês vão curtir aí essa carnezinha que é a minha favorita. E a gente já volta com o Beto. Volta com o Beto e com a história. Sabe da história de hoje, né? A chinesa que casou com um chinês. E o chinês está processando ela porque só nasceu filho feio. Mas ele tem razão e eu vou explicar por quê. Veja bem, o cara tá entrando na justiça querendo os direitos dele porque ela só deu filho feio a ele. Daqui a pouquinho, fique ligado que você vai saber dessa história. Vê aí as carnes, daqui a pouco a gente volta. Disse que essa carne caindo do prato dava uma fome. Vem pra cá, toda de terça a domingo, Igaraçu Grill. Pense numa churrascaria
gostosa, rodízio bom e barato, R$24,90, você come à vontade aqui na churrascaria. Já estou aqui com meu amigo Beto Moraes, mas antes de falar com ele, eu vou contar a história da chinesa que eu prometi. No quadro, esse vai dar comentário. Beto, é o seguinte, um chinês e uma chinesa se casaram, isso é verdade, viu? Se casaram, tiveram filhos, agora, Beto, só nascia menino feio. Pense nos meninos feios que nasceram. E o cara começou a desconfiar, rapaz, eu não sou feio, a minha esposa não é feia, por que só nasce esse menino feio? Acredite em você, ele está processando a esposa por dar a ele só filhos feios. Mas ele tem razão, vou lhe explicar por quê. Propaganda enganosa, Beto. Essa mulher, isso é verdade, viu? Tá aí a foto da mulher para vocês verem, tá aí a foto da família. Veja só, eles se casaram, a mulher era muito bonita, mas não sabia o chinês que a chinesa tinha feito mais de 10 cirurgias plásticas. A mulher era feia, era o cão chupando manga. Mas aí, o que é que aconteceu? Ficou bonita por causa da plástica, mas o genro dela era feio, Beto. Aí quando, né, foram tendo os filhos, quem puxava ela nascia aquela desgraça. E aí o rapaz ficava de saber o que é que está acontecendo. Eu ia fazer DNA, era filho dele e dela mesmo, ninguém sabia o que estava acontecendo. Foi quando ela pegou uma foto vindo de alguém da família dela e disse, rapaz, isso é ela, essa bicha era feia, viu? E aí ele está entrando com um processo como propaganda enganosa, ele casou enganado. O que é que vocês acham? Ele está certo, ele está errado? Comente isso aí que eu gostaria de saber a sua opinião. Mas antes de começar com Beto Moraes, esse recado é para você que está organizando sua festa, personalizados de luxo e biscuit. Entre em contato com esse número que está aparecendo aqui embaixo, Ateliê Mimos da Moni. Aqui você encontra o produto certo para você. Vocês estão vendo aí algumas peças, é muito massa. Ateliê Mimos da Moni. Agora vamos lá falar, Beto. Beto, me diz uma coisa. Muito feliz de você estar aqui, viu? Prazer, meu amigão. A gente ainda é família. Isso, somos primos. A minha avó comentava muito, né? Sempre quando a gente passava ali na tua rua, minha mãe sempre comentava, Helder, é teu primo. E você, devido às nossas correrias da vida, né? Eu acho que tu nunca tivesse esse conhecimento, porque tu sempre tinha as tuas ocupações, mas eu tive o prazer dessa semana conversar contigo e te falar e estamos aí. Mas sem saber que você era meu primo, sem ter essa. Porque a família é muito grande, muito graças grande, a Deus, né? Nossa família é grande. Mas eu já era seu fã, viu, cara? Uh-huh. Tenho certeza disso. Acompanho você nas redes sociais, vejo o seu amor lá pelo nosso litoral ali, Mangue Seco. Sou apaixonado. Que você Mangue chama o quintal da sua casa, do seu aqui, bichinho querido. É o quintal que eu tanto amo. Mas Beto, como é que começou Beto Moraes? Olha, Helder, em primeiro lugar, eu quero te agradecer demais pela oportunidade de vir aqui na TV Cidade, né, com todos esses projetos de vocês aí, com certeza, só tem coisas boas a fluir, brevemente, né? Beto Moraes começou, cara, eu comecei com 16 anos de idade, mas antes de começar a cantar em bandas locais de Igaraçu, eu já fazia minhas composições, eu bem criancinha, né? Minha mãe me deu um violão e eu comecei a fazer umas composições e fui criando aquele gosto pela música, né? A minha família, meu antepassado, meus avós já tocavam sanfona, meu tio também, Antônio Barroso, era sanfoneiro, que inclusive, infelizmente, faz 2 meses que a gente acabou de perder ele, era um grande sanfoneiro. E eu fui criando aquele gosto pela música, né? E aos 16 anos de idade eu comecei cantando em bandas locais aqui de Igaraçu. Até que eu fui estudar junto com Almir Rush, grande amigo meu, grande parceiro, grande irmão. Quero mandar um grande abraço aí para Almir, cheiro no coração e feliz demais pela recuperação dele. E a gente começou a estudar junto e Almir levava violão para o colégio, para o Eurico Pfister. E eu lembro até que tem uns fatos assim engraçados, né? Que
A gente fugia da aula para tocar violão lá na quadra, aquela quadra que tem lá atrás do Eurico Fischer. E de repente, Dona Luísa, a esposa de Jojó, era diretora, e quando a professora já estava em aula, que procuravam Almir Rush e Beto Moraes, a gente estava na quadra tocando violão, e eles iam lá, dava aquela bronca na gente, tomava o violão, levava para a secretaria, o violão retido, né, para a secretaria. E eu e Almir, a gente, apaixonado por música, a gente dava um jeitinho de sair da aula, ia lá escondidinho, pegava o violão novamente na secretaria, e quando eles percebiam, a gente já estava novamente na quadra tocando violão. E assim Beto Moraes começou a surgir no cenário musical de Garaçu. Então, com 16 anos. Aí, e qual foi a primeira banda? Banda conhecida? Primeiro, as bandinhas pequenas, né, local de Garaçu, né? Mou é um grande amigo meu, grande baterista, que formou uma banda chamada Fórmula do Som. Fórmula do Som. A gente tocou nessa banda. Aí a gente começou a fazer show locais e tal. Aí depois eu fui criando mais uma experiência. Comecei a frequentar os bailes da Fasa de Garaçu, quando eu tive a oportunidade de conhecer o pessoal do Grupo Alcano. Eita, Alcano? Alcano, Grupo Alcano. De Recife. Tuca Maia, Nádia Maia. Marrom Brasileiro era o cantor da banda. E eu comecei a ter aquele laço musical com o pessoal do Grupo Alcano. Até que houve uma oportunidade de um ex-cantor do Alcano, estava saindo do Alcano para ir para uma banda de Fortaleza, quando o forró surgiu, esse forró estilizado de Fortaleza. Aí foi quando eu fui para o Alcano, passei uma temporada em Alcano. Depois de Alcano eu passei pelo Pinguim, Turma do Pinguim. A Turma do Pinguim, Turma do Itamaracá. Turma do Pinguim, da Itamaracá. Que Almir Rush já tinha saído do projeto Turma do Pinguim. Almir já estava fazendo carreira solo, mas dentro da Itamaracá Produções. Era Almir e Banda Pinguim. Almir e Banda Pinguim. Aí depois tiraram, né? Almir tirou novamente o nome, tirou totalmente o nome do Pinguim, e começou a história dele como Almir Rush. E Almir veio até me produzir quando eu era cantor da banda Farinha da Terra, que era uma banda que eu era vocalista da banda, junto com Cristina, junto com Marcílio. E a gente teve um projeto dentro da Itamaracá Produções. A gente gravou um CD de forró, e graças a Deus a gente conseguiu percorrer todo o Nordeste com esse trabalho. Você gravou um shot, né, até na praia, de Mangue Seco. Como é o nome desse shot? Navegante do Amor. É um shot que eu fiz em homenagem aos pescadores, né? Aquele pessoal que sai de madrugada, deixa a caminha quente, deixa a patroa em casa, naquela batalha, né? Pega a canoa e vai até o mais profundo mar pescar e lutar pela vida. Eu fiz essa música, Navegante do Amor, porque ele imagina indo para uma ilha e encontrar a amada dele. É uma coisa bem interessante. Ô Beto, você ali que mora ali, né? Que ali, como você diz, é seu quintal, né? E aí você via, você escreveu, porque você via essas cenas. Eu vi essas cenas, inclusive eu gosto muito de pegar meu violão, às vezes eu gosto muito de pegar meu violão e vou para Mangue Seco, desopilamente, e tento fazer alguma composição olhando aquele cenário, que Mangue Seco é uma coisa maravilhosa. Mangue Seco, olha, para tu ter ideia, eu tenho um amigo chamado Marcos, que ele mora hoje nos Estados Unidos. Marcos. E ele me conheceu pelas redes sociais, vendo as minhas publicações na praia de Mangue Seco, e ele apaixonou-se pelo litoral de Mangue Seco, pelo litoral de Garaçu, a praia de Mangue Seco. E ele já falou para mim, ele fez faculdade aqui em Pernambuco, ele se formou na Faculdade Federal de Pernambuco, hoje mora nos Estados Unidos, e ele já falou para mim: Beto, quando eu estiver de férias, que eu for em Pernambuco, ele é da Paraíba, ele disse, quando eu for em Pernambuco, eu vou aí no teu quintal, quero conhecer teu quintal, porque teu quintal é lindo e a gente aqui é apaixonado pelo teu quintal. Rapaz, que coisa bonita. Beto é um cara que presta um serviço aqui, voluntário, de coração, ao turismo de Garaçu. Ao turismo de Garaçu. Por quê? Porque realmente toda a postagem de Beto, 90% dela, é exaltando as belezas de Garaçu. E, bicho, isso me deixa muito orgulhoso da minha terra, né?
E eu quero lhe parabenizar por essa ação, né? Porque a gente vê poucas pessoas valorizando a terra, né? Valoriza outras. Não que as outras não sejam bonitas, mas o melhor local é onde a gente mora. E você é um cara apaixonado por sua terra. Sou completamente apaixonado. É o seguinte, eu sou um cara viajado, viajei todo o Brasil com Beto Barbosa, né? O tempo que eu passei com Beto Barbosa. A gente vai falar do Beto Barbosa daqui a pouco. Pois é, cara, eu tive a oportunidade de viajar todo o Brasil, mas eu sou completamente alucinado por mangue seco, sabe? E eu queria até aproveitar, né, essa oportunidade aqui contigo e pedir aos políticos de Igaraçu, que eu tenho tanto respeito por todos os vereadores, pelo prefeito Mário Ricardo, que é uma pessoa que vem trabalhando aí sério, e eu queria que eles olhassem um pouquinho com mais carinho para o nosso litoral, para a Praia de Mangue Seco, porque a gente precisa só de mais alguns detalhes para que aquilo ali venha brilhar mais um pouco. Eu acho que aquele estacionamento que tem ali nos bares de Mangue Seco, eu acho que se a prefeitura olhasse um pouquinho mais com carinho, eu sei que a prefeitura tem muitas dificuldades, a gente sabe que não é fácil. Fácil é criticar o trabalho das pessoas que estão ali comandando uma cidade feita em Igaraçu, mas a gente sabe que não é fácil. E eu acho que se o prefeito Mário Ricardo, junto com os vereadores, olhar um pouquinho com mais carinho para ali, lutar mais um pouco, junto com o governo do estado, eu acho que a gente deveria fazer ali um local de lazer. Eu acho que Mangue Seco deveria funcionar à noite, os bares abertos, com uma área de evento, um policiamento ali, para que as pessoas saíssem daqui de Paulista, saíssem de Abreu Lima, de Cruz de Rebouças, de Igaraçu, e fossem frequentar a Praia de Mangue Seco à noite, sabe, para fazer uma academia ali à noite. Eu acho que fluía legal, cara. Eu acho que fluía legal. Noite de lua. Uma noite de lua. Já imaginou todo mundo fazendo ali aeróbica na beira do mar? Ô, cara, seria demais. Ô, bicho, essa ideia é bom da nota, tá aí registrado. Se essa ideia vier à tona, olha aí quem tá dando a ideia. Né? Mas, Beto, vamos dar uma. Vamos ver esse clipe que você gravou lá em Mangue Seco, ali em cima do barco. Vamos nessa. Roda aí, Simão, do clipe de Beto. Ondas do mar e eu a navega pra onde bate.
te encontrar. Roberto, isso é Mangue Seco, né, velho? Isso, cara. É, esse clipe, cara, foi um clipe que eu ganhei de presente do pessoal até do estúdio, que foi um improviso. A gente disse, ó, vamos testar para ver como é que a gente vai fazer em uma produção profissional, né? Aí fui junto com Eli Bandin, que é o dono do estúdio que eu gravo, que é um cara que eu quero mandar um grande abraço para ele, que é um cara que eu devo muito favor a ele. E Alessandro. A gente foi lá e fez aquele clipe. E eu quero te adiantar o seguinte, que está chegando um novo projeto meu aí, junto com a JK Produções, que é de Marcelo Peter Produções, também Cid Clay, a Super Arte Comunicações e Evento. A gente está pretendendo fazer um novo clipe agora, já pensando no verão e carnaval. A gente vai fazer com o Caboclinho. Que massa. A gente está pensando numa estrutura com lancha, com drone, com tudo isso. E eu quero até me antecipar aqui, não sei se vai ser possível, mas se caso der para a TV Cidade chegar lá na gravação, a gente vai agradecer demais, cara. E eu quero te fazer um convite aqui agora, em primeira mão. Beto, vamos fazer um programa musical com você apresentando. Ô, cara, pra mim seria uma honra. Vamos fazer. Pra mim seria uma honra. Vamos valorizar tanto os artistas locais, né? Você vai dar essa oportunidade. E também os locais que nós temos aqui, né? Imagina, um programa hoje vai ser gravado ali no sítio histórico. Isso, cara. Hoje boa vai ideia. Ser gravado no catamarã ali. Gostei. Pelo canal de Santa Cruz. Gostei, na cara. Na coroa do avião, ali no Hotel Gavô, que tem aquela vista que você me falou. Isso, cara. Ó, né? Helder, inclusive, Igarassu, tu sabe que Igarassu tem um celeiro enorme, né? De artistas, né? Musicalmente falando, Igarassu, eu acho que é uma estrela que precisa ser um pouquinho mais lapidada para que ela possa brilhar mais um pouco. Sabe, Igarassu, eu acho que de onde surgiu o Almir Rouxo, que é um dos maiores artistas de Igarassu, de Pernambuco, do Nordeste do Brasil, um cara que não só representa Igarassu, mas ele representa Igarassu lá fora. Sim. Você vai para a agenda de Almir Rouxo, você vê Almir Rouxo no Chile, você vê Almir Rouxo em Miami, então é um cara que levou o nome de Igarassu para fora do país. Então eu acho que de onde surgiu Almir Rouxo, vai surgir outro Beto Moraes, vai surgir outros artistas. Quero mandar um grande abraço a Luiz Viola, que é um artista da terra, sabe, um grande brother meu, sabe, a Rick Rato, o irmão dele, sabe, é o pessoal da Taquitá, que é uma banda que a gente tem o maior carinho, o maior respeito pelo pessoal da Taquitá, Rovésio, que é um cara que sempre tá dando aquele brilho total na banda Taquitá, Marcelo Peter Produções, esse cara, Marcelo Peter Produções é um cara que começou junto comigo, mas a gente tem uma história de mais ou menos mais de 30 anos junto de música, cara. É mesmo? Sabe, mais de 30 anos. Mais de 30 anos a gente batalhando junto, gravando junto. A gente fez bares junto. Hoje em dia a gente consegue fazer uma estrutura melhor. Feito esse ano a gente fez as Virgens de Olinda. A gente fez as Virgens de Olinda. A gente fez todo o carnaval em Recife, Olinda. Olinda, a gente fez fora do estado de Pernambuco. E Marcelo é um cara que vem levando Beto Moraes para outros estados, junto com Cid Clay, sabe, que é um cara que passou por bandas feito brucelose, sabe, um cara super experiente e são pessoas que só chegou para somar na vida de Beto Moraes. E eu agradeço demais, sabe. Eu acho que esse projeto da TV Cidade, sabe, essa coisa da TV Cidade que está surgindo hoje, esse convite que você me fez aqui, se a gente conseguir fluir ele, eu acho que vai ser uma maravilha, porque eu acho que Igarassu precisa disso, cara. Precisa, sabe? Velho. Eu acho que Igarassu é rico demais, sabe? Politicamente falando, musicalmente falando,
sabe? A história de Igarassu é muito forte, sabe? É, no futebol, Igarassu é muito forte. Eu acho que de onde surgiu Iranildo, que foi um cara que jogou no Flamengo, grande amigo meu. Eu acho que de onde surgiu Iranildo, com certeza surgirá outros atletas. Ali, o Poeirão é um celeiro de atletas, sabe? Na dança, Janaína e Joel. Isso, cara. Né? Branquinho. Que o pai dele ainda agora participou do programa junto contigo, Naldinho, que é um grande irmão meu. Eu acho que de onde surgiu esses talentos, tanto na música quanto no esporte, na comédia, na arte, cara. Eu acho que Rubens Santos agora. Rubens é um fenomenal, cara. Eu sou fã de Rubens, cara. Aqui da TV Cidade foi com a gente. Sou fã dele, cara. Eu desejo, Rubens, toda a felicidade a você, meu querido. Você é um grande talento, você só faz orgulhar Igarassu, sabe? Eu sou teu fã, sabe? E mais uma vez eu quero pedir, cara, a todos os políticos de Igarassu. A gente, às vezes, eu sou o cara. Sabe que às vezes eu sou um pouquinho mal visto, até por alguns políticos, porque eu sou um cara que eu tanto bato como eu aliso. Por quê? Na hora de bater, eu bato mesmo, cara. Sabe? E na hora de alisar, eu aliso mesmo. Porque feito agora mesmo, eu vi pessoas criticando o prefeito Mário Ricardo por causa da festa de Igarassu. Aí eu sou um cara que eu não estou participando da festa de Igarassu. Eu poderia estar criticando, aproveitando a deixa do pessoal para criticar a gestão de Mário Ricardo. Não, o que é que eu faço? O que foi que eu fiz? Eu digo, as mesmas pessoas que batem no prefeito Mário Ricardo por causa da festa de Igarassu, à noite está na festa se divertindo, cara. E eu lembro até de uma situação que Mário Ricardo não teve condições de fazer a festa de Igarassu devido a situações financeiras do município, da Dicruz. E Mário Ricardo foi criticado por isso. Então quer dizer, se o cara faz a festa, o cara é criticado. E se o cara não fizer, o cara não fez a festa porque não quis. Então, cara, eu acho que a gente tem que ver como é que a gente deve criticar. Não é assim, sabe? A gente critica se a gente vê alguma coisa falha, mas a gente tem que procurar o cara e procurar resolver a situação. Não é querer crucificar o cara. Eu acho que é assim. Ô Beto, agora voltando, você está certíssimo. Agora voltando, você disse uma coisa que não me sai da cabeça. Aqui tem muitas estrelas que precisam ser lapidadas. Eu vou mais longe. Elas já estão lapidadas. Elas precisam só serem vistas, né? Elas precisam só ter espaço. Isso, cara, né? É isso que... E porque elas já são estrelas e já estão preparadas. Você é um cara preparado. Tem um show seu que gravaram também no celular. E tem uma música de Beto Barbosa, que é a hora que eu quero que você conte a história de Beto Barbosa. Mas vamos ver o que é que esse rapaz, a animação que ele faz lá no Fome de Quê, lá em Paulista. Roda aí o clipezinho que fizeram com ele no celular.
Barbosa tem uma importância muito grande para mim, cara. Inclusive, eu estava ali nos bastidores ainda agora, e Beto Barbosa mandou um alô para mim, me desejou felicidade, né, por estar aqui. Ele me agradeceu porque eu sou um cara que, além do forró, eu não deixo de fazer as lambadas de Beto Barbosa, porque é um estilo muito dançante, sabe? E eu tive a oportunidade de passar um ano com Beto Barbosa, viajando o Brasil. Né? Viajei todo o Brasil com Beto Barbosa, e eu faço questão de cantar os sucessos do Beto Barbosa, porque é uma música muito dançante, levanta demais. E as pessoas, como sabem da minha história com Beto Barbosa, em todos os lugares que eu estou fazendo show... Canta, Beto! Se eu não cantar, o pessoal é capaz de me tirar do palco. Eu tenho que Beto, cantar. Canta, Beto! Beto Moraes canta Beto Barbosa. Inclusive, no show, Beto Barbosa fazia... eu quero chamar aqui um cara de Recife, um cara que é o meu parceiro, meu braço direito. Eu sou o Beto Barbosa e ele é o Beto Moraes. E isso me deixava super feliz, cara. Nossa, olha. Agora você deu um nome... E um show que a gente vai trabalhar. Aham. Beto Moraes canta Beto Barbosa. Isso, cara, vamos embora. Falar nisso, eu vou dar outra notícia de primeira mão aqui. A casa aqui, a partir de para o mês, a gente vai trabalhar em cima disso, viu, Beto? Aham. E a partir de para o mês, a gente vai ter na sexta-feira, happy hour aqui. Boa, cara. E com certeza a gente vai contar com os artistas da terra, né? Além deles... poderem faturar, vão poder mostrar o trabalho, né? E vai abrir aqui, você vê o pessoal aqui para se divertir, para quem gosta de uma coisa mais fechada, mais, né, agradável, aí vai lá para Paulista, o Fome de Quê. Agora a gente vai ter essa oportunidade aqui, a casa é belíssima, isso, como você vê, né? A gente vai abrir um espaço aí para vai diminuir as mesas, né? Vai ter lá fora também a parte externa com as tendas. E eu tenho certeza que vai ser sucesso o happy hour aqui na sexta-feira no Igarassu Grill. Ô, cara, que bom. Isso é muito importante para movimentar, cara, a cidade. Muito importante, cara. Eu só tenho a agradecer. Eu desde já quero te agradecer em nome de todos os artistas locais e cidades vizinhas, porque eu acho que a rapaziada tá precisando disso, viu? Vamos fazer esporte. Ô, cara. O seu programa vai sair, a gente já vai conversar aí. Vamos embora. A estrutura, o que é que a gente precisa, né? Eu quero aproveitar, já que tu estás me convidando para fazer esse programa, eu quero já passar aqui para todos os artistas locais, né? De Abreu Lima, de Cruz de Rebouças, de Igarassu, de Itamaracá, de Paulista, enfim, de Recife, que pode se preparar que o que depender de mim, da TV Cidade, de Helder, a gente vai fazer de tudo para trazer vocês e vocês poderem mostrar o trabalho de vocês, valeu? É isso aí, Beto. Beto, agora me deu o privilégio de, uma próxima vez que você vir aqui, antes da estreia do seu programa, eu vou chamar, próxima terça-feira a gente vai estar com o Marcelo aqui, okay, né, vai trazer a cantora, mas eu quero no outro depois convidar você agora com o violão. Ô, cara. Pra gente fazer uma música aqui ao vivo. Me passa a sua agenda desse final de semana. Olha, final de semana a gente tá no Capitania, ali na Saramandaia. Dia 5, a partir das 22 horas. Sábado. Isso. Sábado vai, agora. Eu estarei junto com o Forró Interativo fazendo muito forró e lambada. Forró Interativo vai fazer muito forró das antigas. E também juntinho com a gente, logo após, quem vai estar junto com a gente é Banda Taquitá, uma das melhores bandas de Igarassu, uma das melhores bandas de Pernambuco, uma das melhores bandas do Nordeste do Brasil. Vai ser o top show. Não vai ter violão essa semana, mas a partir da próxima semana, Marcelo Peter vai estar aqui. Eu acho que vai vir com a vocalista, com você mais uma vez. E o espaço está aberto aqui da TV Cidade para o esporte, para os artistas, para os talentos musicais. Meu querido, eu te agradeço demais, cara. Agradeço a TV Cidade, sabe, a toda a produção aí de vocês, pelo convite. A gente fica muito feliz quando a gente vê alguém abraçando a causa da gente, sabe? Quero agradecer desde já a minha mãe, que infelizmente faz 8 meses, né? Passei, cara, passei por um drama que só Jesus. Perdi 8 quilos, Helder. Eu fiz o carnaval, cara, graças aos meus músicos, né? Marcelo Peter, que disse, não, você vai fazer o carnaval, cara, você precisa respirar.
E eu fui, fiz as Virgens de Olinda, no sufoco triste. Eu ria para o pessoal chorando por dentro, eu sabe? Imagino. A minha mãe, eu sou apaixonado pela minha mãe, sabe? Eu agradeço demais, sabe? Por tudo que ela fez por mim. Eu agradeço demais a Marcelo Peter Produções, a JK Produções, a Super Arte Comunicações e Eventos de Cindy Clay, que é um grande parceiro da gente, sabe? E dizer a você que eu estou muito feliz pelo convite que você me fez. E agradecer também a uma pessoa que me resgatou, sabe? Eu estava um cara que eu estava praticamente... a depressão estava tomando conta de mim. E depois de um mês, Papai do Céu me presenteou com a Adriana, que é uma pessoa super... uma namorada minha. Chegou na minha vida só para somar, sabe? E ela me resgatou, cara. Eu devo demais a Adriana, cheiro no coração, meu amor. Deus te abençoe, obrigado por tudo. E felicidade a você. Obrigado a todos que estão assistindo. Cheiro no coração, Beto Moraes. Agradeço demais a Papai do Céu. Amém, Beto. Feliz, né? Vejo que você é um cara do bem. Sofri com você no problema lá da sua mãe, lá no Miguel Arraes. Isso, cara. Mas tenha certeza de uma coisa. A morte é só uma passagem. E não foi à toa de só agora a gente estar junto. Quem sabe que não tem o dedo da sua mãe? Oh, cara. Né? Quem sabe que ela viu o meu sofrimento por você? Tenha certeza disso, eu acompanhei, eu disse, poxa, que eu tinha saído de lá, eu não sei se você lembra, eu tinha saído de lá do Miguel Arraes, eu tinha quebrado meu braço e tive de ser operado, e você até botou no post, Helder, eu estou aqui também. Foi, minha cara. Mãe, lembra disso? Lembro, sim. E de repente, essa ideia veio, eu tá tudo dando certo, né? Isso. E quem sabe que tem também o dedo da sua mãe, o dedo da minha mãe, que já se foi, cara. Também, né? Vamos nos unir, né? Porque a união, o amor, o querer o melhor para os outros é a coisa mais importante na vida e é o que dá certo. Uhum. E que se perpetua. Uhum. Bichão, muito obrigado, cara, por tudo. Obrigado. Tamo junto mesmo. Tamo junto, sim. E vamos fazer sucesso. Parceria firmada. Tudo de bom.